é ter a sorte de viver num espaço que nos promove uma grande qualidade de vida. O espaço urbano é muito bom, as pessoas gostam de viver no Lumiar, que é uma coisa excelente, é poder andar na rua a pé, é poder ter tudo ali à mão, ou seja, não temos de nos deslocar muitas vezes para fora da freguesia para tratar de tudo aquilo que precisamos no dia-a-dia. Temos lojas, temos as escolas, temos cultura na freguesia e, por isso, para mim, viver no Lumiar é poder não sair de cá e ser cá feliz. Sim, é um local muito tranquilo, onde as pessoas são bastante afáveis. Claro que não há regra de sensação, mas vive-se muito bem na freguesia do Lumiar, mas, como digo, há coisas que ainda podem ser melhoradas. Satisfying, I think that's the word I can use. Being an artist, it gives me the visual space to go around. There's a lot of space around, very aesthetic space, with lots of gardens, a lot of visual beauty. And also there's a lot of calm. So it also gives me that mental peace to think about myself, think about my art. Sim, é um sítio sossegado, eu vivo no sopé da Quinta dos Alcotins. É um sítio bastante sossegado, ainda tenho a hipótese de ouvir de manhã na primavera o cantar dos merlos. É um local onde realmente há bastante estacionamento, qualquer amigo que me venha visitar, ou a mim, ou quem mora ali na Redondezas, tem hipótese de estacionar. Com bastante facilidade, portanto, gosto imenso. Gosto de viver no bairro porque dá-me conforto. Tenho aqui os meus amigos e a família. Gosto de estar aqui. É o meu sítio, é o meu mundo.